Roosevelt Potter aqui no Monster Hunter World, galerinha. No Monster Hunter World aí, encarando, fazendo aqui uma missão solo, encarando o Vorhazak, galera. Galera, é isso aí, eu tô encarando o Vorhazak. O que, que acontece, galerinha? Eu já encarei o Vorhazak com essa mesma build, né, em live, né? Então eu tô fazendo esse vídeo aqui pra mostrar, né, aí especialmente aí ao senhor Hunter Killer, né, que tá falando besteira aí, né, que não faço minhas lives, eu não testo, que não sei o que, que eu só faço a build, não testo, que eu faço a build e não testo nos monstros. O que que acontece? Se ele fosse meu inscrito, ele viria que é a mesma build que eu tô mostrando a vocês aqui, eu testei em live, mas infelizmente o cara não é meu inscrito, então ele não tá sabendo disso. Então eu tô fazendo esse vídeo aqui, galera. Especialmente aí pra Hunter Killer, que tá falando aí besteira, tá escrevendo coisas sem fundamentos, pra provar, né, que realmente a build funciona, né? Infelizmente, se ele fosse meu inscrito, ele estaria lá, ele viria lá em live, que eu fiz esse mesmo teste aqui. Sendo que eu fiz o teste, foi no Vorhazak AT. E esse aqui é o Aguerrido. Então, vamos pro Aguerrido, galera. Vambora. Vamos lá, vamos lá. O bichão já tá ali na frente. Então, vamos partir. Vamos que vamos.
Preciso pegar munição de fogo, galera. Acabou. Não tem como mais eu fazer. Fiz ali o. Usei as ervinhas já. Então agora. Pronto. Chegou ali, preciso pegar, mas vou botar uma ervinha aqui de novo. Vambora! Cara, não foge não. Bom, galera, tá aí, ó. Build testada aí, especialmente aí para Hunter Killer, né? Seu Hunter Killer que tá deixando um comentário lá e você não testa, você testa as builds, você faz isso. Isso é aquilo, né, galera? Se ele fosse um inscrito do meu canal, me acompanhando nas lives, ele viria que essa mesma build eu testei em live. Mas no outro Valhazak, no AT, não nesse. Felizmente o AT não tá aqui, eu testei no Aguerrido. Pois é, galera, é isso aí, né? O cara chega lá e fala qualquer besteira sem fundamento, né? Aí é complicado, a gente tem que provar, né, galera? É isso aí. Vamos lá, eu vou postar outros vídeos aqui também, né? Provando aí, nosso queridão lá, né? Hunter Killer. Que a build funciona já que o camarada não me acompanha em lives, né, galera? Então eu tenho que fazer isso. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Testada aí a nossa build topzera. LBG anti-Valhazak. Valeu, galerinha. Até o próximo vídeo.